E aí pessoal, mais uma jogabilidade World of Warship. Estamos jogando com o porta-aviões Langley, novamente, né? No mapa Ring. Mas desta vez vocês vão ver que essa foi, digamos, o jogo, a jogabilidade assim mais épico, né? De toda a história, né? O porquê. Vocês vão ver que eu vou ser o último dos moicanos, né, sobrevivente, combatendo todos os inimigos, né? Então assim ficou assim bem bacana, e tinha assim até espectador, né, torcendo assim do meu time. O cara tava acompanhando, então isso que deixou mais animado, né? Então, bom, voltando aqui na gameplay, vocês podem ver que eu saí assim com o Golf Hawk, né, o número 1. Que essa é a dica que eu dou pra todo mundo, é você sair com o Golf Hawk pra fazer o reconhecimento da área, né, detectar os possíveis inimigos. E pros seus colegas também ficarem cientes disso, né, que tem inimigo por perto, né. Então eu tô fazendo aqui uma varredura geral, né, pra ver onde estão cada navio inimigo. Aí já detectei alguns aqui. Então nesse mapa o interessante é que tem 3 porta-aviões, um battleship, um cruzador e 2 destroyers. Vamos ver se eu consigo acertar esse cruzador. Que beleza, mano! Bom, 2/3, né, das minhas aeronaves já morreram, então só vou poder dar 2 tiros. E acho que esse aqui, talvez na cauda. Putz, mano, não deu. Vamos lá. Eu acabei pegando novamente o Golf Hawk, mas desta vez assim não vai ter 6, vai ter 5, 5. Aí vocês podem ver assim que tem algumas vezes que eu consigo 3 tiros, tem as vezes que eu consigo 2, tem as vezes que eu consigo 1. Vocês conseguem ver pelo hit point lá embaixo, né? Deveria ter 6 barrinhas, né, verdes, que seriam 6 aeronaves, né? Mas eu tô com 5, então até chegar perto assim, no... vamos ver se eu consigo acertar. Cara, realmente é muito foda tentar acertar Destroyer, né? Então geralmente eu não gosto muito de tentar acertar Destroyer, né? Mas vamos dar uma tentada, né? Oh, cara, o bicho tá parado. Vamos. Acho que dá. Eu vou colocar assim, vou antecipar bem pra frente. Que beleza! Ai, aí sim, cara. Então, com Destroyer você tem que antecipar muito, pois ele é uma embarcação rápida. Então é bom você fazer isso. Mas vou falar que assim é bem difícil você tentar acertar um Destroyer. Aí tá vindo assim um Destroyer por perto, aí pedi assim o suporte do pessoal, né? Mas nenhum retorno, né? Pra variar, o nosso Battleship já era, ele já morreu. Então, que nem... vocês sabem, né, que Battleship, assim, o ponto fraco é avião, né? Então... foi um dos primeiros a bater as pernas, né? Bater as botas. Aí vou colocar bem antecipado, vamos ver se consigo acertar. Que beleza! Consegui pelo menos pegar bem assim, bem na cauda, né? Mas é difícil acertar, né? Aí vou dar uma volta aqui, vamos tentar acertar esse miserável. Ó, o cara já tá tentando acertar o meu colega, né? Então... eu vou tentar ajudar ele. Vamos lá. Bem antecipado e... putz, acho que não vai dar certo. Não, eu acelerei, cara. E aí não deu certo. Aí não tem jeito. Eu vou ter que escolher com... sair com o Golf Hawk.
Porque ele é o único que consegue acertar o Destroyer. Torpedo é muito lento. Bombardeiro assim nem se fala, né? Então tem que ser com o Gulfhawk, não tem jeito. É, o cara tá sendo. Nossa, olha. Ó, o cara conseguiu evitar os torpedos. Então vou tentar ajudar. Nossa, tem outro. Vamos lá. Aê, o meu colega acertou. Vamos lá, acho que eu consigo. Que beleza, consegui matar. Que beleza, mano. Que legal, cara. Realmente. Ó, eu percebi que o Gulfhawk, ele faz um estrago tremendo por um Destroyer, né? Tirou quase um quinto, né, da energia dele. Então, realmente faz muita diferença, né? Então, eu gostei disso. Aí, deixa eu mudar aqui o curso para ficar pelo menos um pouco mais próximo, né, do ataque, assim, né? Do campo de ataque, campo de batalha. Assim, eu perco menos tempo no trajeto com a aeronave, né? Então vale a pena você fazer isso. Aí meu próximo alvo vai ser aquele cruzador. Estamos em vantagem, né? Pra. Vamos pra frente, pra frente. Ai, caramba. É, pelo menos um tiro, né? Acho que eu vou pegar o torpedeiro. Será que eu pego o torpedeiro? Quem eu pego? É, eu vou pegar o torpedeiro. O torpedo. Maintaining present course. Nossa, até chegar vai demorar, né? Mas vamos lá. Aí eu usei aqui o turbo, né? Que acabou recarregando essa energia extra, né, de aceleração. Aí eu tô gastando para economizar tempo, né? Pois, nossa, demora muito até você chegar até o campo de batalha, então demora muito. Ó, tem um cruzador e um destroyer que foram assim sozinhos, né? Então vai morrer sozinho, é vacilão. Olha o quanto assim de avião tentando atacar eles, então não vai sobreviver. Vou até ajudar aqui. Aí eu vou mirar naquele cruzador. Nossa, tá chovendo assim torpedo. É, morreu, né? Vacilão. Então a gente ainda tá na frente, tá 4-3, né? Então vamos lá. Então só tem porta-aviões, então vocês sabem, né, que porta-aviões, o artilharia antiaérea deles é muito bem feita. Então para você tentar chegar próximo deles vai ser bem difícil. E para você tentar matar porta-aviões, a melhor coisa é usar o torpedo. Oh, caramba! Agora tá 3 contra 3. Não, 3 contra 2. Então, deixa eu mudar aqui de alvo. I need intelligence data. Aí eu vou dar assim uma volta para tentar pegar ele bem na horizontal. Pois minha intenção é atacar com o torpedo, né? Então eu vou fazer a curva aqui agora. Ó, cara, uau! Isso é.
como se fosse o histórico Midway, né? Apenas batalhas entre os porta-aviões, né? Vamos lá, vamos lá. Vamos ver os torpedos. Não! Ah, mano. Aê, consegui acertar um. Que beleza. Vou pegar os torpedos novamente. É, eu acho que eu vou aproximar bastante. Senão a gente vai perder muito tempo. Então eu vou colocar assim bem aqui pra frente. Então demora muito. Eu economizo tempo nesse trajeto. É, se bem que eu acho que eu vou dar uma editada no vídeo aqui. Espera um pouco. E voltando aqui, eu dei uma editada, pois ia ficar quase 2, 3 minutos nesse trajeto aqui, né? Aí vocês podem ver à direita que tem os porta-aviões. Então eu vou fazer aqui uma curva para tentar acertar eles de lateral, né? Agora tá 2-2. Então tá equilibrado. Aí eu vou colocar assim pra frente e vamos lá. Vamos. Acerta os dois. Aí, acertou um. É, ainda não tô tão bom, né? Vou colocar um pouco mais pra frente aqui. Vamos ver. Vamos. Aí, que beleza! Nossa, eu tô acertando muito bem. Ah, qual que eu vou pegar? Eu vou pegar o torpedo de novo. Aí os caras colocando, ó, good hit, né? Que legal. Nicely done. Ó, o pessoal tá acompanhando, né? Eu assim não tenho paciência de ficar acompanhando porque demora muito, mas esse aqui foi tão épico que as pessoas eles estão aguardando, né? Aí até chegar lá vai demorar, então vou dar uma editada de novo. Continuando o vídeo aqui. Aí já tô próximo ao inimigo. E vamos lá. Vou tentar acertar lá. Eu antecipei um pouco pra ter o foco mais no. Mais concentrado, né? Ah, vamos lá. Ih, caramba, eu vacilei. Eu demorei tanto pra soltar o tiro que acabei morrendo. Nossa, que vacilo, fiz besteira. Aí peguei o Gulfhawk. Ih, meu colega morreu. Só tá eu. Então tá 2 contra 1. Em pontuação, o inimigo ele tá ganhando, pois ele tá com 528. Aí os caras colocando, ó, 1 versus 2. 1 contra 2, né? Aí o cara colocando, ah, você consegue fazer isso. Você consegue, né? Os caras dando uma moral, né? Falei, ah, talvez eu consiga, né? Aí um monte de risadas, né? LOL. É legal, né? Pois o pessoal tá. Tá torcendo aqui, né? Aí vamos lá. Caramba, vamos lá. Ai, caramba, só 2 tiros. Esse aqui tá mais fácil, né? Ai, caramba, não, já era. Que bosta. Eu vacilei. Eu vou pegar o Gulfhawk de novo, vai. Gulfhawk. Mas não deu tempo de recarregar, então só tenho dois, então vai morrer rapidinho. Aí ele falou pra pegar o de trás, né, que tá mais fraquinho, né? Aí eu coloquei ok, então o pessoal tá dando várias dicas. Então é bom pegar o de trás que tá com pouca energia. Fighter airborne.
O cara tá falando pra esquecer, né? Pra de usar esse de mísseis e pegar o torpedeiro. Ai, caramba. Não, tem que pegar o de trás. Taking fire. Tem que pegar o de torpedo, mas vamos lá. Vamos lá. Ah, vamos lá. Que beleza, 3 tiros. Vou fazer uma curva. Acho que não vou sobreviver até lá. Ah, já era. Eu vou ter que pegar o torpedeiro. Eu já tô tomando dano aqui, né? Não, porque eu tô... Nossa, eu fiz besteira. A pior coisa é... Você não pode deixar o como é que fala? Porta-aviões parado. Sempre tem que estar em movimento pra ficar dificultando, né, a sua localização, né? Então é bom você ficar fazendo isso. Eu acabei vacilando, eu esqueci disso. Agora, cadê? Cadê o inimigo? Eu consegui derrubar um, que beleza. 5 aeronaves mais ou menos. Aí peguei o Gulf Hawk, né? Pois ele é bem mais rápido, então eu queria economizar tempo. Então vai de Gulf Hawk mesmo. Olho no lance! Vamos lá. Aê! Que beleza, consegui matar, velho. Ah, mano. É, o cara colocou nice. Que legal, consegui matar. Agora tá um contra um. Acho que a gente não vai conseguir ganhar. É, se bem que tá em pontuação, a gente tá ganhando, né? Tá um contra um, né? Mas acho que, ah não, é, a gente, vou perder. Olha o tanto de energia que eu tenho. Mais um tiro eu já morro. Mais um tirinho assim e já era. Então acho que eles vão ganhar. Não tem jeito, mas eu vou falar que essa batalha foi bem épica, tá? Agora mais um tirozinho. Vamos lá. Ai, caramba, eu acelerei sem querer. Autopilot mode disabled. Autopilot mode enabled. Problem solved, sir. Então foi bem épica essa batalha, eu gostei bastante. Se bem que acho que a gente vai perder. Vamos lá. Se um peido assim eu já morro. Eu falei, morri. Então é basicamente isso, espero que vocês gostem do vídeo. Deixe seu like, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!